gente, como vocês acabaram de ver no título, foi isso mesmo que aconteceu. A Giovana acabou de ligar pra gente aqui. Acabamos de chegar na casa dela. Vambora, rapaziada. A Fran sumiu? Sumiu, mano. Onde será que essa mina foi? Será que ela foi no mercadinho, no condomínio? A gente não sabe. A gente vai procurar, ela tá desaparecida. Tá todo mundo preocupado. Mano, sabe o que eu achei estranho? Cadê a bicicleta da Giovana? A Fran não sabe andar de bicicleta, ela nem tem tamanho pra andar de bicicleta. Vem cá, a bicicleta lá. Que estranho. Vamos descer lá. Bom, gente, a gente acabou de chegar. Vamos chamar a Giovana lá. A Giovana tá preocupada. É, o projeto. Você sempre dando trabalho, né? Vem, projeto, rápido. Bora, gente. Chamei, projeto. Chamei. E aí, gente, o que aconteceu? A Fran sumiu, eu já procurei ela no quarto. Cê... mandei o condomínio inteiro procurar ela. Vocês estão brincando com a gente? Eu não tô brincando, não tô, eu tô falando sério, ela sumiu. Ela sumiu, sério. Para de rir, é coisa séria, ela sumiu. Mandei todo mundo procurar no condomínio e ninguém tá achando ela. E agora? Você procurou pela sua casa toda? Toda, até banheiro, piscina, tudo. Cadê sua bicicleta? Eu não sei onde é que tá, gente. Não tem bicicleta. Ela não deixou um bilhete, nada, vamos lá em cima procurar. Nada, não deixou nada. Vamos procurar, já, tipo, já, vamos, gente, já tá na minha casa. Como que a menina soube desse jeito? É, não sei. Você não trancou a porta? Eu tô trancada até agora. E o que você tá caindo aí, Miguel? Nada, não, gente. Não tem graça, gente. Para de rir, a você sumiu. O que que faz agora? Tem que procurar. Gia, olha pra mim. É trollagem? Não é trollagem, gente. Tô falando sério, a Fran. Você jura de dedinho, então? De dedinho, eu juro pra você. A Fran sumiu. Eu não sei se ela tá querendo chamar a atenção de alguém. Ela não sumiu, sei. Mas deixa o chapéu. Verdade, olha o chapéu da Fran. Meu Deus. Ela não sai sem chapéu. Tem coisa escrita no chapéu. Não, eu tô falando pra vocês que tá estranho. Mas eu já cansei de procurar. Gente, peraí. Esse não é o celular da Franciele? Não. Só da Isabelle. Tá, se o celular da Franciele não ficou aqui, o que vocês acham da gente ligar? Liga, vai, tenta você. Melhor, tenta ligar pra ela. Mas não vai adiantar. Eu ligo. Ele vai ligar. Não vai adiantar o celular, deve estar desligado no mínimo. Eu já tentei ligar pra ela, não deu certo. Nada aí. Então, é isso que eu tô falando. O que, que a gente faz? Gente. Eu já procurei o condomínio. Projeto, vamos ver se tá lá em cima. Gente, vamos ver se tá lá fora. Vê se tá lá em cima, projeto. Gente, onde que essa menina foi? Fran! O que é isso? Franciele! Ela dormiu aqui nessa cama? Não! Ela não dormiu. Ela não dormiu. Por que você saiu de Fran? Onde que ela dorme? Ela dorme aqui. Nessa cama aqui. Ah, ela dorme nessa cama aqui. Ela dorme aqui, ó. Tá, Fran? Ela dorme aqui. Ah, assim ela dorme aqui. Fran? Ela dorme aqui. Tem nada aqui. Gente, mas tava trancado lá, será que não saiu por aqui? Porque aqui tá aberto. Gente! Gente! Aqui tá aberto. Será que a Fran ia descer por aqui, Miguel? Será que alguém sumiu, pegou ela e sumiu? Não sei. Não, eu só voltou pra lá. Eu tô real com medo. Oi! Fechou? Cadê? Ah, Giovana, você tá zoando a gente. A gente tá no momento. Tá, é trollagem. Não, a Fran sumiu de verdade. Ela fala pra gente não rir e depois faz não, graça. Não, a Fran sumiu de verdade. A gente tá preocupado. Ela fala pra gente não rir, ela ri. Calma. Hã? Eu tô rindo de nervoso. Vamos dar volta pela casa, vai que eu não. Não, eu procurei. Vamos lá fora, vem, Renan. A sua mãe falou pra você ficar cuidando dela. Você tem noção quando sua mãe chegar aqui, vai acontecer com você? Mas o que, que eu faço? Eu olhei, mas aí ela sumiu, tá? Eu virei de costas pra fazer comida, gente. Ela sumiu. Olha lá, olha lá. Fala a verdade. Por quanto você vendeu a Fran? Eu não achei comprador. O que é isso, gente? Gente, eu acho que ela foi dar uma volta no condomínio. Vamos olhar, vamos. Será que ela foi procurar algum namoradinho, não? Aqui no condomínio? Gente. Será que ela foi encontrar com alguém, Giovana? Ela saiu por ali, então. Será que ela foi se encontrar com alguém? Eu falei um negócio e o... Gente, eu tô me arrepiando, Giovana. Eu tô me arrepiando aqui. Meu Deus. Oi? Oi? A porta daqui tá aberta. Tá aberta? Eu falei um negócio...
eu falei, mas é uma hipótese. Olha lá, vira essa a bolsa dela! A bolsa dela! Olha lá, ó. Será que... Ô, gente, escuta eu aqui. Será que alguém se quer entrar? Deus me livre. Aqui é condomínio. Aqui é condomínio. Como que alguém vai entrar aqui dentro assim, sem autorização? Olha aqui a bolsa da Fran. Gente, achamos a bolsa da Fran, mostra aí, Lê. Aqui, ó. Mas só a bolsa, ela não ia sair sem a bolsa, gente. A outra mina, da Fran. Tá, gente, cadê a Fran? Eu faz assim, Gui, eu tive uma ideia. Pega seu cachorro, deixa tirar o ursinho, que aí ele vai seguir o rastro. Calma, que ideia lixo. Que ideia não. Bosta. Lixo. Então dá sua ideia, então. Pra a gente sentar e assistir filme enquanto ela não chega. Comer pipoca. Não, gente, a Franciele tá sumindo, vocês querem comer pipoca? Tem que procurar ela. Gente, já sei. Se ela não tá dentro de casa e ela não saiu do condomínio por conta que só sai com autorização ou com maior, ela tá perdida em alguma casa. A Fran tá perdida em alguma casa. Não, ninguém. Se deixasse entrar, ia avisar na portaria. Exatamente. Então a Fran ela não tá dentro de casa, mas ela tá dentro desse condomínio. Então eu acho que cada um tem que se espalhar. Isabelle, você vive conversando com a Fran. Fala a verdade. Ela foi encontrar algum garoto ou não foi? Não. Isabelle. Fala a verdade. Para de correr em cima de mim. Fala a verdade. Você tem alguma coisa a ver com isso? Não, tem. Ela tá rindo. Ela tá rindo desde o começo do vídeo. Então. Ou você tá feliz porque ela sumiu? Ela fugiu. Eu acho que é isso. Projeto, você sabe de alguma coisa? Não. A Izinha que sumiu com a Fran? Não. Não sei. Ela tá estranha. Voltei, ele tem bicho. Mas, gente, eu juro que não tem nada a ver com isso. Então a gente tem que sofrer. A Fran é minha melhor amiga. Ela fala as coisas pra mim. Vamos formar duas equipes aqui. Não, a gente tem que ficar junto, como que a gente vai separar? Eu e o Rian. Não pode? Eu e o Rian. O casal e eles. A Isa fica aqui, porque ela tá rindo muito e tá achando isso legal. Eu não tô achando legal, isso só é coisa sei que séria. A Giovana vai ficar pra mim. O quê? A Giovana vai ficar pra mim. Ah, então ela vendeu a Fran, tá explicado. E se o homem do saco passou e aí ela foi e falou assim, Fran, fica com o homem do saco. E o papai do mal? Ó, eu só sei que hoje de manhã a Fran. Já sei. Só... A Fran comeu, é claro. O quê? E se o Thiago veio buscar a Fran? De cavalo. Ela não aceitaria. Não. Ah, gente, aceitaria. O Thiago não veio hoje. A Franciele sumiu, isso tá estranho. Gente, e se a Franciele? O que, que é? O que aconteceu? Franciele tá ligando? A Franciele, alô, ligando? Alô. A Franciele tá ligando? É a Fran. Fala se é a Franciele, Guilherme. É a Franciele. Fala, Guilherme. Gente, estão falando que a Franciele tem problema de sunamolismo. O que, que é isso? O que, que é sunamolismo? O que, que é sunamolismo? Eu não sei o que, que é sunamolismo. O que é sunamolismo? Eu não sei. Gente, presta atenção. Alô? O que, que é sunamolismo, sonambulismo, gente? Sonambulismo é uma pessoa que anda dormindo. Ela vai dormir à noite... Mas pra onde que ela iria se ela fosse assim? Porque não dá pra entrar nenhum condomínio aqui. A pessoa que me ligou, eu não sei o nome. Não sei nada dela. Mas falou que viu ela dentro de uma construção. Qual que é a casa que tá em construção? Ali, aquela. Ai, aquela Deus. Casa. Gente, não. Sabe, não, sabe, tá você sabe muito bem que ninguém entra ali dentro, gente. Ainda mais essas horas. Como que é uma pessoa dormindo? Oi, eu tô arrepiado de medo, Giovana. Olha isso. Ah, gente, então? A gente achou a única casa perto da nossa que tá em construção é essa. Se não for essa, eu não sei tem mais qual que é. Tem mais tá, duas lá eu não vou entrar aí dentro. Tá, gente, vai entrar sim, porque a Franciele sumiu. Mas eu não vou entrar. Eu não vou. Você vai entrar? Você vai entrar? Não, eu vou deixar. Ó, faz o seguinte. Então eu vou ter que entrar. Tem que ficar um aqui fora pra avisar a gente. O Leandro fica. Não. Alguém vai ter que ficar. Pedro. Fica você. Eu não. Por que que a Isa quer tanto ir? Tá estranho, hein, Isa? Eu vou levar o Leandro. Deixa que eu fico aqui. Eu fico aqui. Vai. Vai que eu fico. Mas é sua filha, Jô. Vai que eu fico. Porque se ela aparecer... Não, você tem que ir. Gente, vamos todo mundo. Vamos todo mundo. Gente, eu vi uma mula ali. Que mula, menina. Sai fora. Credo. Onde que a gente entra aqui dentro? Gente, olha essa casa, gente. Que medo. Olha isso. Vai, olha isso. Vamos, pra onde é que entra aqui? Eu dei a ideia, agora eu tô com medo. Eu dei a ideia de entrar primeiro e eu tô com medo, gente. Pera aí, não deixa pra trás, não. Vai. Para. Para de gritar, gente. Isso aqui é um bicho. Se ela estiver aqui, ela assusta. Como sobe aqui? Não, vocês sabem, né? Como que... Gente, eu escutei um barulho. Ai, para! Não. Eu escutei a voz da Fran, não tô brincando. Aqui dentro? Mas sai daqui de dentro, Gui. Gente, essa coisa da cabeça. Saiu de lá. Ah, não. Vamos pra lá, vamos por ali. Pisa. Gente, cuidado onde você pisa aqui, hein? Cuidado onde você pisa. Por que eu tô me enfiando aqui? Ai, meu Deus. Por que sou eu que tô pra fora? Gente. Tem entrada aí? Gente, olha lá.
Meu Deus. O que foi? Gente, é você, ele ali. Gente, eu e o Leandro, eu tô aqui dentro. A gente tinha visto a Fran, mas ela sumiu do nada. Ai, ali, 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 eu acho que é ali. Que? Ai. Ai. É a Fran ali? Fran? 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 Que Fran. Isso? Peraí. Ela tá dormindo? Olha a impressão minha. Fran? Fran? Acorda, Fran! Fran, acorda! Ei! Fran. Ei! Fran. Não, não é possível que ela dorme tanto desse jeito. Fran! Franciele! Acorda! Vem! Nossa. Gente, nunca vi um sonambulista tão forte. Ela não acorda! Ela não quer acordar! Ela tá andando! Calma! Fran! Fran, vem cá, toma sua mina, então, toma sua mina! Fran! Fran, acorda! Mas, que? Ela tá me mordendo! Ela tá me mordendo! Ela tá sonhando alguma coisa! Eu acho que ela. Não, não! Reto! Vem, Franciele! Reto! Ai, para de morder! Menina! Ela pisou no meu tênis! Ela tá sonhando que é cachorro, gente! Vai, anda! Eu tô achando que ela tá zoando a gente, viu? Traz ela pra cá! Franciele! Vai! Ela tá zoando, ela tá rindo, gente! Ela tá zoando a gente! Giovana, a Fran não trollou a gente, não, né? Será que ela tá trollando? Olha a cara dela, Ela tá com a boca aberta, será que ela tá com... Franciele, vem aqui um minuto, agora. Agora. Sou eu que tô te chamando. Ela tava zoando. Ela tava te trollando. Ela tava te trollando. Ela passou no ombro mesmo, gente, é sério. Franciele. Ela tá dormindo. Ei, sai daqui! Vai repreendendo, Jesus! Sangue de Jesus tem poder! Que eu acho que ela tava. Gente, ela tá estranha. Você que deu a ideia, tenho certeza, você deu a ideia. Mentira! Você tava rindo desde o começo. Ela tá voltando, Acordando. Fran, acorda! É trollagem! Ai, que você é? Você tem noção do que você fez, minha? Oh, sua mãe quase teve um infarto aqui, ó. Olha o outro ali chorando também. Tô cansado. Gente, mas eu quero morder alguém. Não. Sai, menina. Não achei graça. Eu tô vendo. Gente. A gente foi trollado pela Fran. Você tem noção disso? A Fran conseguiu trollar alguém. Pra casa. Sim, vamos pra casa. É. De vai ficar castigo. De castigo. Pra casa. Casa, né? Agora pra você, ele vai ficar de castigo por quantos dias? 24 horas. Não, por 4 dias. Por 4 dias? No mínimo, né? Gente, bem feito. Comentem muito. Se eles comentarem muito, você deixa? Tinha muito comentário pra pedir. Mil comentários. Pra você não ficar aí, eu não deixo. Mas por enquanto vai ficar de castigo sim, porque eu não vi os comentários. E se esse morder te transformar em zumbi? Mas porque você virou um zumbi agora, menina? Você é uma surana. Gente, se esse vídeo aqui tiver mais de 5 mil likes e tiver mil comentários, aí a Fran sai do castigo, aí vai ter vídeo. Senão você vai ficar 4 dias sem postar vídeo. Graças a Deus. E é isso, gente. Fiquem com o vídeo. Encerrando o vídeo, gente. Esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreve no canal e... Não tô gostando dessa trilagem. Termina o vídeo, eu não gostei do vídeo. Gui, já deixa o sininho ativado aqui das notificações pra vocês não perderem nada. É isso. Valeu, rapaziada. Fui.